Sentimento muito bonito entre nós, fraterno, um carinho muito grande. Você é realmente especial. Um abraço. Bom, o que eu posso dizer que eu gostei muito da Letícia é que apesar dela, digamos, já ser adolescente, ela não deixou de ser aquela criançona por dentro. Às vezes a gente está na sala morrendo de sono, aquela matéria chata, e já está a Letícia plantando as delas, aquelas pérolas dela. Amor. Amiga. Companheira. Extrovertida. Linda.